Olá amigos do programa Vida além da Vida. É com imensa alegria que hoje nós vamos fazer um programa diferente. Nós vamos entrevistar a Dona Nena Galves. A Dona Nena está lançando o segundo livro sobre Chico Xavier. O primeiro já foi um sucesso total, que foi o Até Sempre Chico Xavier. Esse segundo é Chico Xavier Luz em Nossas Vidas e já foi um sucesso total na Bienal. E pelo jeito está indo pelo mesmo caminho, não é, dona Nina Galves? É. Graças a Deus é um filho bem nascido. <laughs> Já está indo para o mesmo caminho do outro, porque a senhora traz novos depoimentos, novo conteúdo. E o que a senhora traz de melhor nesse livro? É, é O estilo é o mesmo, todo documentado. É, é um livro que tem muita substância no sentido que o bom leitor vai ler esses documentos e, entre linhas, vai saber muitas coisas, por exemplo, o estado de espírito do Chico na hora que escreveu, o que ele queria dizer sem dizê-lo. Isso compete ao bom leitor, não é? Isso tudo é baseado em documentos que a senhora já tem no acervo e a senhora reuniu. Como é que foi montado esse livro? É, algumas reportagens estão... Na, no, no, até sempre, mas foram ampliadas, foi, foram mais detalhadas. Outras são de quando o Chico estava conosco e, e são comentários e trazem também algumas palestras que eu tenho feito e revelações também que nestas palestras nós temos comentados. Então, aproveitei a colocar no livro, mostrando... Ah, o cuidado que se deve ter por aquilo que se diz de Chico. Sim, isso que eu ia perguntar. Qual a importância de, se pass... de serem passadas essas informações sobre o Chico? Hoje se fala tanto sobre Chico em... na mídia, na TV, em livros, né? Qual a responsabilidade dessa tarefa? É, é por isso que, é, falando de Chico, é preciso ter. É... O respaldo de uma documentação. Porque dizer só o Chico me disse, é claro que tem as pessoas que são mais confiáveis, que viveram mais perto dele. Mas muitas vezes a gente sabe que há pessoas que falam que o Chico disse uma coisa e, e disse numa fila de autógrafo. A senhora trouxe, inclusive, o testamento do Chico Xavier no livro, né? Por que o testamento no livro. O Galvez foi testamenteiro, foi testemunha desse do testamento. E por que só agora, depois de dez anos, e não no primeiro? Exatamente para mostrar a vontade de Chico e o leitor ver se aquilo que ele pediu foi feito e está sendo feito, está? Está. Muita coisa está. Alguma não está. Mas a gente vai naturalmente analisar aquilo que ele pediu e que não foi feito. Mas muita coisa foi feita. Muitos foram fiéis à sua vontade. Há muitas coisas no livro, é, os títulos que ele recebeu, né? e inclusive o título de São Paulo ele deixou com, com a senhora, né? com o seu Galves. É, conta um pouquinho aí sobre essas coisas que o Chico deixava no seu poder e que agora a senhora está dividindo isso conosco. Bom, eu francamente também não sabia porque ele fazia isso. Como eu tinha muito carinho por tudo que o Chico entregava, eu guardava até os envelopes. Então, guardei tanta coisa que eu mesmo, depois de tantos anos, quarenta e tantos anos, eu não sabia que tinha. Agora, desencaixotando, lendo, eu fico admirada como o Chico deixou aquilo. O Chico, lá em casa, tinha o apartamento, a sua cama, as roupas que ele usava em São Paulo, quando ele precisava ir uma cerimônia, alguma coisa. E eu achava assim: ele trazia alguma coisa que recebia, e ele, aquelas coisas que ele levava depressa para Uberaba. Outras ele deixava lá, uma semana, duas. Quando ele voltava, dizia, Chico, você levou? Não, deixa aí, deixa aí. Foi ficando. Então, eu fui, fui guardando isso. Muitas vezes não cabiam as coisas que ele deixava e eu guardava como quadros famosos A senhora foi guardando como um carinho não no intuito de se reunir esse material para fazer não, alguma coisa absolutamente não no intuito de escrever nem de divulgar era carinhosamente guardava como recordação e agora eu mesmo me pergunto por que o Chico deixou isso em minhas mãos era o que eu ia perguntar <laughs> por que Dora Nena porque naturalmente isso vai dar àquelas pessoas desta nova geração que não conheceram o Chico e que eu confio muito nos jovens, porque os jovens é mais é, que questiona mais, pesquisa mais. Ele naturalmente vai ler isto e vai entender melhor do que alguém que disse o Chico disse. Inclusive dona Nena no livro a senhora se refere ao Chico não somente como aquele homem manso, né? Chico tomava posição, ficava bravo. Ele também se chateava com as coisas. Conta alguma coisa sobre isso? Chico, em relação à doutrina, ele não tinha nada de manso. Certa vez houve uma pessoa que quis interferir na, na no caminho das suas obras. Chico defendeu como uma mãe defende um filho, ele ameaçou até colocar o advogado bravo mesmo que não tinha esse direito. então agora certas coisas que não traziam a a, a, a coisa pessoal por exemplo o chico não ficava bravo se alguém desmerecesse a a sua masculinidade ou a sua a conduta ou a sua maneira de agir, o Chico não ficava bravo. E ele não dava importância não. A personalidade de Chico era muito bonita. Ele não dava importância aquele orgulho que nós muitas vezes, muitas vezes vemos num homem ou oh, dizer assim: por que fez isso comigo? Mas ele se posicionava. Se posicionava, às vezes, até nesse sentido, não dando importância nenhuma. Entendi. Agora, referente à doutrina, ele ficava assim, muito bravo. E, dona Nena, a gente percebe que nesse material que a senhora está trazendo, tem a foto de um anel. Foi o presente que a senhora ganhou de aniversário. Dona Nena ganhou um presente de aniversário do Chico depois de desencarnado. Conta essa história, Dona Nena. A história, Dona é muito interessante, realmente. Porque é, sempre que Galvez e eu fazíamos aniversário, chegavam telegramas, Chico vinha com presentes quando chegava a São Paulo. Os primeiros anos de desencarne, eu já fui me habituando que essas alegrias não estavam dentro do meu roteiro de festejos natalícios. Mas eh, tive um desdobramento, não se pode dizer sonho, aquilo foi um desdobramento. Numa madrugada, eu nem lembrava que estaria meu aniversário próximos dias. Eu estive com o Chico e ele veio. E me chamou assim com a mão. Havia muita gente. E ele me chamou para um canto e, sentados num banco, os dois, ele disse: Eu quero dar uma coisa a você. E abriu assim do paletó do lado do coração, pôs a mão e tirou uma ametista linda, roxa. Nós sabemos que a ametista é roxa. Ele me deu a ametista, depois. Me deu, simbolicamente, ele me mostrou isto do mundo espiritual. Me deu um beijo na testa e partiu. Eu acordei em estado de graça. Contei ao Galves ainda, deitados. Galves, estive com o Chico e ele me deu uma metista e um beijo. Dias depois, eu fiz aniversário. Mas eu nem me lembrava do aniversário quando tive esse desdobramento. No dia do meu aniversário, era um domingo, chegou um mensageiro com uma caixinha, um presente. Era uma caixa de joias, me entregou. Quando eu abri, eu fiquei impressionada, porque era ametista cravada num anel. Do mesmo tamanho que eu tinha visto o Chico no desdobramento me oferecer. Chorei. E o, o importante é que, quando eu tive esse desdobramento, eu, vi, é, indo para o centro com esta amiga, falei do encontro com o Chico e vi que ela ficou muito emocionada. E veio as lágrimas chorando. Eu pensei, que é isso? Porque ela ficou tão emocionada, mas ela não me disse nada. Quando eu telefono para agradecer o anel a esta amiga, que é uma companheira do centro, ela disse assim: o dia que a senhora me contou do desdobramento, eu já tinha o anel comigo, porque eu comprei o anel antes. E quando a senhora contou. Eu já tinha o anel comigo para lhe oferecer. Então, esse anel foi encomendado a ela e o Chico me ofereceu como presente de aniversário em espírito. Dona Nena, a história é linda e a gente percebe que a senhora tem essa ligação, dessa amizade tão grande né, que vocês tiveram, é, continua até hoje. É, diante de tantas pessoas, tanta gente falando sobre a amizade do Chico, hoje todo mundo é amigo do Chico, a gente sabe que a senhora foi grande amiga. E aí, como é que a senhora vê todo esse, todos, todos esses fatos que colocam o Chico em evidência? Como é que a senhora se sente? Ah, com tantas coisas atribuídas a Chico Xavier, a senhora, eu sei que a senhora fica brava, né? Eu diria a senhora até ridicularizando, é brava. que muitas pessoas não percebem que até, sem, é, por mal, mas chego a ridicularizar, Sim. até em boa fé, mas é, realmente, houve coisas que me tiraram do sério, cheguei a ficar até doente, minha pressão subiu e fiquei descontrolada. Porque eram coisas que eu sabia que não podiam ser atribuídas a esse médium querido que eu conhecia tão bem e sabia da maneira como ele agia. Às vezes ele até concordava com alguma coisa muito tonta que alguém falava para ele, era o hábito dele. A pessoa chegava, contava uma coisa, muito acreditando que aquilo fosse verdade e o Chico dizia: "É, meu filho, que beleza!" Ele saía dali e depois dizia que eram palavras de Chico, atribuídas a Chico. Isso, inclusive, é, um, é uma, uma das passagens do livro. A senhora se refere é, a isso, não? Que beleza! É, que beleza! Que beleza era a palavra que o Chico usava quando não podia dizer, meu filho, deixa disso. Então, ele saía por aí dizendo que o Chico havia dito e concordado. Então, eu conhecia como ele agia. E isso me tirava do sério. Ainda me tira um pouco, sem dúvida. Mas aí, quando a senhora estava fora do sério, né, que a senhora acabou ficando com pressão alta, tal a senhora teve um outro sonho, né, que a gente sabe. Conta para nós esse sonho maravilhoso. Pois é, eu, eu fiquei até é, pressão alta que eu nunca tive, fiquei doente, fui fazer um check-up, estava até com o roter colocado, médico, e meu filho, que é médico, ficou apavorado. E nessa noite tive outro desdobramento com o Chico. Ele apareceu sorridente nos pés da minha cama, olhou para mim sorrindo e disse assim. Nena, que é isso? Ele falando assim, como ele costumava, calmamente. Aqui, aonde eu estou, ele fez com a mão, não sobem as palavras, o que sobe são sentimentos. E bateu assim no coração. Aqui, aonde eu estou, não sobem palavras, sobem só sentimentos. Me deu um beijo e partiu. Eu acordei vacinada. Agora, quando ouço essas bobagens, contei inclusive para o Nestor Mazotti quando fui visitá-lo no hospital. Ele falou: é bem chico, porque ele o conhecia também. Então, se o que sobe são sentimentos, quando há um interesse profissional ou uma vaidade, ele deve estar sorrindo, visto que aqui na terra se diz. É verdade. Não é? É verdade. Eu, eu tenho ficado mais calma. Minha pressão não subiu mais. <laughs> Quando eu fui tirar o roteiro, o médico disse assim: se eu tivesse que lhe dar algum remédio, eu daria para subir a pressão. É. A visita de Chico fez cair a minha pressão e me colocar no lugar. Fica brava. Caiu sua ficha também, né? Caiu. Vamos <laughs> continuar falando. Por interesse financeiro, por vaidade. Vão usar o nome do Chico, mas cai no descrédito. Hoje e amanhã cai no descrédito. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Dona Nena, no livro a senhora traz uh, várias cartas, vários depoimentos. E essas cartas, esses depoimentos, esses objetos que estão ali fotografados, estão todos no acervo que a senhora. Uh, a... Está montando ainda né, no Centro Espírita União. Esse acervo vai ficar aberto ao público, a senhora tem mais coisas para colocar lá, outros livros virão. Afinal, o que tem mais sobre Chico Xavier? <laughs> tem muita coisa. Tem muitas cartas que agora vou começar a reler todas. Nós tínhamos uma correspondência. É, que foi ficando de Chico comigo. E também o acervo de Joaquim Alves, que se correspondia com Ivone Pereira, com Dolores Bacelar, com, com Clóvis Tavares. Isso está tudo no acervo. Vão sair outros livros, porque nada mais do que lendo estas cartas você vai sentir. O médium, como escrevia São documentos mesmo, documentos. Né? Não é só de falar, né? São coisas com a letra dele, né? Com que a senhora letra tá guardando. Deles. Então, te sairão mais livros, sem dúvida. E até muita coisa que eu nem imaginava, estou encontrando agora. Após tantos anos, havia esquecido até o que tinha. Porque quando o Chico desencarnou, eu guardei tudo nas caixas, o que estavam mais expostas, e levei para a União. Depois de, do local arrumado e tudo, que eu estou agora desencaixotando. O acervo vai ser visitado em dias especiais, como outubro, abril, mostrado ao público. Então, sem dúvida, nós colocaremos na internet, estará aberto ao público. Inclusive, no acervo, a senhora traz aquele quadro famoso do Chico Psicografando, né? Esse quadro está na internet, já foi. É reproduzido, afinal, o que está lá no acervo é o original, dona Neiva? É, e quase foi tomado também, é porque realmente é uma fotografia belíssima. A, a, a pintora foi inspirada, muito inspirada. Quando eu vi o quadro, eu estava em Uberaba e o Chico me mostrou. Disse, Chico, mas esse quadro é precioso, é lindo. E ele ficou calado, mas guardou o quadro e depois um dia ele veio a São Paulo com o quadro e me pedindo oh, é. que eu não o exibisse porque o quadro havia sido muito requisitado Sim. e que isso trairia ciúmes. ciúmes. É. Então eu fiquei com o quadro muito tempo guardado e quando nós pusemos a livraria eu tinha feito um lugar para pôr o quadro e coloquei na livraria. Eu ainda brinquei com o Chico. Ele chegou a ver o quadro na livraria. Eu falei: Ah, Chico, você felizmente não desencarna e é uma pena esse quadro estar guardado. Eu coloquei na livraria, mas o quadro é tão bonito, é tão bonito que muita gente fotografou, fez de tudo. E depois, naturalmente, a pintora vendo o sucesso deste quadro fez muitas cópias. De de cópias e ela tem direito a fazer. Lógico. O pintor sempre tem direito a fazer as cópias, desde que diga que o original não é aquele. Ah, entendi. Então, quase que estas cópias passaram por ser os, os originais. originais. Não, porque o quadro tem data, pode ser feito e visto os anos que o quadro tem até para fazer um laudo por ele. Então, agora coloquei de... Vai sair até no calendário 2013. Ah, que maravilha. É. Todos têm, desde ah, que, que peçam maravilha. autorização, mas dizendo que o original está no acervo. E outra coisa, dona Nina, que, a gente, que nós lemos também no livro foi sobre o retrato de Maria. <laughs> todo mundo imaginava que aquele retrato fosse é, do Chico. É. E a senhora tem uma dedicatória dele? Explica direito isso. Pois é. É o problema do Chico me disse, né? Quem, quem lançou que a, a fotografia era de Chico, o fotógrafo, ele era de São Paulo. Chico vem com a fotografia, pede para fazer as cópias, primeiro manda uma carta ao Galves que levasse estas fotos ao fotógrafo. O que o Chico fez com o fotógrafo foi pedir a ele que fizesse a foto colorida Não. e disse a ele que os olhos seriam azuis, e o cabelo loiro, porque Maria era da raça que competia teres claros e cabelo loiro e olhos claros. Essa foi a participação da foto com o Chico. Mas o Chico me deu a foto em preto e branco, dizendo que era de um médium, que ele, o médium de Londres recebeu, e dizendo o ano. Então, para tirar dúvidas, porque futuramente também alguém poderia pedir esses direitos, eu me vi na obrigação de contar que o Chico deixou escrito que a foto não era dele. Era de um médium de Londres, da a data. O Chico apenas pediu para colorir esta foto e disse as cores que queria. Então, é, quem conta um conto, aumenta um ponto. O bom leitor vai ler exatamente essas coisas para tomar cuidado. Passou sendo que a foto era de Chico. Dona Nena, a senhora está dizendo, então, que o, o livro que a senhora acaba de lançar, o. Chico Xavier, Luz em Nossas Vidas, é um livro que, se a gente perceber, a gente se reler a gente vai encontrar várias, é, várias pegadinhas ali nesse livro. É isso que a senhora Você quer dizer? Lembrou bem. Eu estou mostrando com isto, por exemplo, a da foto. A pessoa não fez por mal, só que passou sendo de propriedade do Chico. Felizmente o Chico me deixou autografado, que não é. Imaginemos que algum descendente familiar deste médium de Londres pudesse vir requerer esses direitos. Isso que precisa tomar cuidado com as coisas que se fala. Então, dizer muitas vezes, sem justificar, podem até ridicularizar aquele que amamos eu já vi que as pessoas nem fazem por mal. Sim. É pelo Ou... que o Chico representou para todos. Claro, né? Profecias que são feitas em nome de Chico, regimes para emagrecer, coisas que aparecem na internet, novenas. Isso ridiculariza as pessoas. Dona Nina, né? para a senhora, o que ficou de mais importante de Chico para a gente encerrar? É tudo tão importante, os pequenos detalhes que a gente tem são importantes para mim. O que ficou de mais importante, eu acredito, o Chico me reeducou. Chico era um educador de almas. Quando eu coloquei esse título, Chico Xavier, Luz em Nossas Vidas, porque ele iluminou o caminho de nossa família. Esse título fala muito ao nosso coração. E nas dedicatórias, quando eu peço que ilumine o seu caminho, é porque um espírito como Chico, tão iluminado, ele só pode iluminar por onde passa. <laughs> Obrigada, dona Nena. Que Chico continue a iluminar os nossos caminhos. Semana que vem, dona Nena estará de volta. Nós vamos entrevistá-la sobre uma outra obra. Três DVDs que ela está lançando junto com a DVD Versátil, trazendo todas as noites de autógrafo que Chico passou no Centro Espírita União. Até lá!